esse projeto foi um projeto contemplado no edital Conexões Artes Visuais Funarte. Nós reunimos aqui em Londrina, na UEL, na Universidade Estadual de Londrina, 10 pensadores, pesquisadores, críticos e artistas que questionam ou que transitam nessa convergência das imagens. Sou Lúcia Santaella, estou aqui a convite do Rogério Gomes para este evento, um evento muito bem pensado sobre o campo expandido. Vou falar hoje sobre o quarto paradigma da imagem, que é o paradigma da convergência dos três paradigmas anteriores num paradigma híbrido, onde tudo se mistura. Meu nome é Maurício Lissowski. Vou trazer aqui para vocês é uma parte de uma pesquisa que está no começo e que visa essencialmente repensar a história da fotografia em função das transformações tecnológicas pela qual a imagem está passando hoje em dia. E eu tomei por tema as fotografias que têm uma pintura ou um desenho atrás, entendendo que toda vez que uma fotografia inclui uma imagem dentro dela, de algum modo ela está fazendo um pensamento sobre si própria. Ronaldo Entler. Minha fala tenta dar conta da possibilidade de, nessa era das convergências, no momento em que a imagem tende a uma manifestação bastante híbrida, a possibilidade da gente ainda situar um rastro de fronteiras que permita falar de algo que se liga à história da fotografia. A ideia era mostrar alguns focos de resistência, eventualmente de nostalgia, se a gente quiser, que resgatam experiências consolidadas na história da fotografia e inserem essas experiências no universo das convergências. Gisele Beigelman, acabo de fazer uma apresentação jogral, na verdade, com o Ronaldo Entler, onde eu discuti o impacto, os desdobramentos estéticos, cognitivos, filosóficos, que é essa verdadeira revolução nos modos de produzir, distribuir, consumir imagens, vem nos colocando. Acho que os celulares eles acabaram nos colocando aí na iminência aí de uma situação onde nós nos confrontamos com o terceiro olho na palma da mão. Participando aqui desse seminário sobre fotografia expandida. O que eu apresentei foi o meu processo de trabalho, como é que eu trabalho com a fotografia, como é que a fotografia para mim tem muitas aplicações. Eu não uso apenas a fotografia tradicional, mas eu uso diversos suportes. Como é que é o meu procedimento ao fotografar? Então, para mim, o que eu acho mais importante é poder exatamente expandir a fotografia. E com isso, poder traduzir um sentimento da contemporaneidade, que a gente agora
tem uma visão muito múltipla de tudo. Então nós estamos permanentemente ligados na internet, permanentemente em movimento, e a fotografia tem, de certa forma, traduzir isso. Rubens Fernandes Júnior, e eu vim falar hoje aqui sobre, nesse seminário, Campo Expandido, Convergência das Imagens, basicamente sobre a minha pesquisa, que já tem mais de 15 anos, que é aquilo que eu denomino de fotografia expandida. Essa ideia de fotografia expandida, ela nasce a partir de um referencial teórico que eu desenvolvi. E o termo expandido eu utilizo graças às pesquisas da Rosalind Krauss e do Jenny Youngblood, um na área da escultura, outro na área de cinema, que falaram em cinema expandido, em escultura expandida, e nós estávamos nos anos 90, na década de 90, a gente ainda estava trabalhando com uma ideia de uma fotografia construída, uma fotografia precária, uma fotografia contaminada, uma fotografia híbrida. Nós não tínhamos muita precisão nessa terminologia. Não que fotografia expandida seja preciso, mas ele dá conta de responder algumas questões importantes que a gente tem e teve na época e continua tendo, principalmente diante das novas tecnologias. Como que eu me relaciono com o campo expandido? Meu nome é Rosângela Renault, trabalho com fotografia já há muitos anos e de uma forma muito particular. Eu acho que eu sou conhecida como uma fotógrafa que não fotografa, mas na verdade também não é bem assim, porque eu faço minhas fotografias quando é necessário. Mas eu costumo dizer que, na verdade, muito poucas vezes é realmente necessário fazer novas fotos. Né? Eu acho que, na verdade, eu sempre pensei na fotografia, desde que comecei a produzir meus trabalhos, dentro da perspectiva de um campo, um extracampo, um campo onde a fotografia se insere e se relaciona com diversas outras disciplinas do pensamento ou do conhecimento humano. Aqui no seminário, a minha ideia é falar da hibridação dos meios, de como a fotografia, que é o assunto principal do seminário, ela hoje em dia está completamente atravessada, contaminada por todas as outras linguagens da arte. Eu imaginei que poderia ser mais interessante trazer uma contribuição não específica sobre a fotografia, apesar de ser também interesse de pesquisa, mas sobre esse trânsito entre todas as áreas que é o assunto que me interessa. Então eu vou falar, pode parecer absurdo, mas eu vou falar de pintura abstrata. Meu nome é Éder Teodeto, sou curador com foco do meu trabalho em fotografia. Aqui no Campo Expandido,
eu vou falar justamente sobre a expansão de território da fotografia contemporânea a partir de duas exposições que eu fiz a curadoria, que é Geração 00, a nova fotografia brasileira, e Documental Imaginário.